4. Você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa um like, um comentário. Não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos do canal. Vou fazer aqui agora um encontro com o Esquadrão 7. O Esquadrão 7 é a equipe que foi protagonista do primeiro Valkyria Chronicles. Se é para Play 3, tem remaster. Aqui no canal também tem o gameplay das missões do jogo, para conseguir a platina do jogo. Então vamos lá, é isso aqui. Essa missão que eu queria muito ver. Julho de 1935. Depois de deixar a cidade de Rain, nós começamos a nossa marcha contra a capital do norte. Pelo menos este era o plano. Entretanto, no meio, nós recebemos um relatório de que a ponte que nós teríamos que usar tinha sido destruída pelos imperiais. Nós não tínhamos escolhas a não ser ficar de espera. Tudo que nós podíamos fazer era esperar para eles repararem a ponte. Enquanto esperávamos, uma ordem inesperada chegou. O comandante queria que nós voltássemos para Galia. Uma base avançada de Galia? É Galia, cara. Exatamente como me lembro. E tudo que levou. Só demorou um dia pra chegar aqui de trem. Tem algo como o sol aqui. E a brisa. Sinto como se estivesse em casa novamente. Olha só, até mesmo as patas de leões estão voltando. Mas essa não é a Galia Pacífica que nós conhecemos. Agora é um campo de batalha, assim como as linhas de fronte. Me perdoe. Tenente Claude Wallace, eu presumo? Sim, senhor. O que é um plenipotentiário? Vou usar essa palavra aqui. Plenipotenciário. Nossa, nunca ouvi essa palavra. Nem sei o que é também, o que significa. Jan Tolstend, embaixador extraordinário e plenipotenciário do Ministro dos Negócios Estrangeiros. Agradeço muito por vocês terem vindo até aqui. Eu posso imaginar que tenha sido uma viagem muito relaxante das linhas do fronte. Sem problema, senhor. Galia é nossa terra natal. Mesmo um dia de visita é como um luxo de bem-vindo. Mas qual é exatamente nossa missão aqui? Tudo que nós sabemos é que nós teríamos informações, as instruções seriam dadas assim que nós chegássemos. Ah, sim, me desculpa. Sua missão aqui vai ser participar de um treino exercício conjunto. Espere, é isso? Então, esse é o único motivo que nós somos chamados aqui? Não se preocupe, tenente. Dada a circunstância, essa reação é aceitável. Bem, normalmente a Federação não chamaria um esquadrão de elite das linhas do fronte por algo tão trivial. Não é isso que eu quis dizer. Eu não quis ofender, senhor.
Bem, acalme-se, mas no momento nós estamos finalizando uma aliança entre Gália e a Federação. O quê? Neutralidade sempre foi a política de Gália? Por que eles estariam quebrando isso para se juntar à Federação? O Império tomou uma grande parte do território de Gália. Política não significa nada se uma nação para manter. Mas com a Operação Cruz do Norte socorrendo, nós não temos soldados para trazer a Gália. Sim, infelizmente, mas tanto ambas taticamente e de uma política estrangeira, como até a política estrangeira também. Mas Gália é um jogador vital, né, nesse conflito. Mas também é importante nós mostrarmos nosso apoio, reforçando os esforços, aumentando o moral das tropas. Aumentando o moral? Então essa é a intenção do treino de exercício? Bem, há poucos homens de Gália no Esquadrão E, se eu me lembro bem. Vocês meio que têm que conseguir um grande nome. A milícia aqui é quase primariamente um posto de civis. Uma visita de heróis nacionais pode dar para ele. Pode ser algo muito grande para eles. Entendi, senhor. Iremos fazer tudo que possamos se isso irá proteger nossa terra natal. Muito bem dito, Tenente Wallace. Seus parceiros galianos nesse exercício também têm um zero nome para eles. As estrelas do 3º Regimento de Gália, da Milícia de Gália, Esquadrão 7. Esquadrão 7, esqueci o nome dele, é o... protagonista do 1. A personagem principal lembra, Alicia. A Alicia era um tanque no final do jogo. Então o ponto de encontro é logo à frente. Cara, por que eles nos trouxeram aqui simplesmente pra essa porcaria? Treinamento conjunto com a milícia. Parece que eles realmente estão contribuindo muito, mas ainda assim. Bem, tudo com que eles estão equipados provavelmente não irá bater com o que nós temos na Federação. Mas todos os relatórios dizem que eles terão muito mais para os reforços de guerra que qualquer outro time comum de Forças Armadas de Gália. Eles devem ter um comandante excepcional. Ou talvez. Certo que seja. Talvez ele seja bom, mas ele é. Eles também não são soldados de verdade. Nós somos os temerosos Rangers, não é mesmo? Por que nós vamos ficar presos aqui algum... por um encontro de brincadeira com os civis? Fale isso novamente e irei mostrar pra você o que o civil pode fazer. A Rose. Ah, Alicia, é Relkin o nome dele.
Largo Porto, é Rose. Bem-vindo, segundo tenente Valken Gunter, líder da milícia Esquadrão 7. Valken Gunter. Sou o primeiro tenente Claude Wallace, comandante Esquadrão E. Um prazer conhecê-lo. E é tudo meu. Alicia. Ah, esse é o tanque? Essa equipe é muito top. Olha que legal, olha o Welkin aqui. Essa equipe aqui é muito foda. Eu gosto demais do primeiro Valkyria. Então esse esquadrão E, eu estava esperando que ele fosse muito mais velho que nós. Mas eu acho que nós estamos. Todos temos quase a mesma idade. Esse é meio que um alívio. Certo? Rose? Então eles são um bando de novatos. Depois de tudo isso sobre o seu esquadrão de elite, pensei que isso fosse mais impressionante. Até mesmo tem um cabelo negro com eles, eu acho que eles estão acostumados com ficar presos já. Outra merda. Sua vaca. E você deveria ser um Ranger? Parece você mais que um garotinho de rua. Você tem uma boca também bem suja. Ah, é? Eu pedi sua opinião, homem das cavernas? Nossa, cala a boca! Rago, Rose, isso, você não deveria ter falado isso. Nós já estamos metendo em briga. Não consigo acreditar nisso. Bem, ela sabe o que ela disse. Esquece tudo isso. Olha só o tanque deles. É incrível. É um modelo novo? Não, não pode ser. Ele foi restaurado e melhorado. Mas essa coisa aqui é bem antiga. Mas a sua placa e engenharia. Essa coisa aqui está em nível igual com os tanques mais avançados por aqui. Edel Icegoです. 第7小隊の隊長車兼主力戦車になります. Esse Eldweiss é o tanque pessoal do comandante Esquadrão 7. Ah, ela é linda. Ah, o tanque, falando do tanque. O tanque é lindo. Eu poderia dizer o mesmo do seu. É muito fácil ver que alguém... É fácil perceber que tem alguém realmente cuidando muito bem dele. Eu faço o que eu posso. O Rafa tem que estar bem, sempre na melhor forma. Parte deles estão dando bem, e a outra, metade deles estão dando bem, e a outra metade querem quebrar o pescoço um dos outros. Eu acho que ambos os esquadrões têm sua parte de cartas selvagens, não é mesmo? Ah, minha desculpa, tenente. Você é um oficial superior. Eu não tive. Não queria desrespeitar. Não se preocupe, tenente Gunter. Na verdade, você se importa se eu chamasse simplesmente Elkin? Acho que nós podemos fazer isso sem os ranks oficiais, certo? Afinal. Ambos somos basicamente comandantes do esquadrão, não é mesmo? Então,
Bem, eu tô com você nessa. Eu não tô acostumado com esse tipo de formalidade. Eu tô me forçando aqui pra não morder a língua. Laid back. Não sei traduzir isso não. Na verdade, tá que ele tá bem disposto, não é mesmo? Bem, acho que isso que faz. Isso é parte que faz ele ser o Welkin. Já estamos acostumados com todas as pessoas comentando de como ele simplesmente não parece ser o líder, o tipo de líder. Eu tenho a sensação de que nossos quadrões não são tão diferentes, afinal. Então, o Edelweiss costumava ser o tanque pessoal do General Gunther? Sim, ele é um dos mais poderosos modelos da Primeira Guerra Europeia. Ele sobreviveu com muita coisa. Isso é incrível. Claude, você está ouvindo isso? Isso pertenceu ao próprio General Gunther. General Gunther? Espere um momento. Você disse que seu nome completo era... Sim, Belga Gunther era meu pai. Bem, explica muita coisa, eu acho. Agora eu entendo porque você chegou tão longe, mesmo sendo uma milícia civil. Bem, não exatamente, eu era apenas um estudante até antes da guerra começar. Mas você passou pelo treinamento oficial de mandatório militar na universidade, certo, Elks? Sem mencionar as experiências de batalha, lembra do último treino? Que os imperiais não tiveram a menor chance. Vamos, vocês duas, elas estão exagerando, sério. Maior parte do nosso time é feito de novos recrutas, e provavelmente isso demonstra isso. Mas eu tenho certeza que ainda temos muita coisa a aprender. Então eu fico feliz que nós temos essa chance. Vai ser uma honra aprender com o Esquadrão E. Eu diria que a honra será nossa. Não é todo dia que nós somos pessoalmente dado uma missão especial. Bem, eu acho que isso é tudo para o nosso treinamento. Então vamos dar o nosso melhor. Certo. Ei, não desaponte aqui, nós viemos todo esse caminho, então melhor valer a pena. Bem, na verdade, não estou esperando um milagre dessas milícias da floresta. Fique fora do caminho, e vocês ficarão bem. Ah, fica falando, parceiro, você vai parecer um verdadeiro estúpido enquanto estiver correndo em círculos sobre você. Você não acreditaria no que nós passamos, garoto. Nós derrotamos soldados mais fortes que você. Ah é? Eu sou invencível. Vocês amadores não têm nenhuma chance contra mim.
Nós iremos contra eles, otário. Se isso é, nem é pra lutar contra eles. Vamos iniciar a batalha de treino falso, de treinamento. Lembre-se, coordene seus aliados e minimize as baixas. Só espero que nós não atrasamos ele. Vamos fazer o que nós sempre fazemos, nós iremos ficar bem. Vamos lá. Isso aí, uma batalha com o Esquadrão 7, que legal! Vamos revisar nossa missão. Esse vai ser nosso exercício de treinamento conjunto, agindo contra outra unidade que está se fazendo passar pelas forças imperiais. O esquadrão e o esquadrão 7 irão tomar posições separadas, então irão atuar juntos para capturar todos os campeões inimigos no campo de batalha. A chave para a vitória irá ser coordenar nossos dois esquadrões rapidamente e eficientemente. Irei liderar o esquadrão 7. Espero que eu consiga acompanhá-los. Certo, posicionando dados aqui. Não vou levar você não. O Ryza tá colocado. Claro, eu acho que todos os principais são colocados, a Armari também, né? Vou levar outro aqui, de você. Vamos ter um novo Lenya. Tem marcado Odinho ali, se não dire... Kurtz Blackwell. Marcado Odinho, se não dire... Thomas Kevin. Viu, hein? Olha lá, Odinho, Thomas Kevin. Vai entender. Ele até tá marcado Odinho também, ó. Odinho, é o ponto? Ah, o meu, a equipe do Well que eu não posso colocar. Essa é uma ótima, boa oportunidade para aprender com o esquadrão do esquadrão E. Certo, vamos lá. Gordo Enshu to aie, isshuku surukoto wa nai. Itsumo douri no dai nana shoutai de ikudo. Esse pode ser exercício de time, mas nisso não muda nosso plano. Vamos fazer o que nós sempre fazemos, Esquadrão 7. Bem, você pode até falar isso, mas eu me sinto um pouco mais nervosa que nossas batalhas comuns. Bem, eu acho que isso é justo. Vamos simplesmente tentar acompanhar o Esquadrão E. Pode apostar. Vocês querem uma luta, então eu vou dar pra eles uma luta. Já tenho anos à frente desses cabeças quentes. Vamos mostrar pra eles com experiência que realmente vale a pena. Certo. Vamos colocar o show na estrada. Nós vamos mostrar pra eles o que os Rangers podem fazer. Nossa, não vá tentando ficar se exibindo. Lembre-se, nós temos que nos coordenar com as ordens. Certo.
Ah, tá, coordenar, que seja. Vamos lá, detonar. Deixa eu dar uma olhada aqui no campo de batalha primeiro. Um tanque, ó, o esquadrão 7 aqui. Mas tem só 4 membros dele, só os 4 protagonistas da história mesmo. Vou movimentar meu time primeiro, deixar eles lá, que o tanque deles protege eles por enquanto. O que você é? Você é uma... metralhadora, né? É metralhadora, então fica aí, metralhadora pode ficar. Tirar vocês dois da proteção aqui. Eu destruí os dois já. Vou ficar aqui porque eu quero trazer alguém da minha equipe pra cá. Odin. Ah, potencial negativo? Covarde. Vai, ó, quem tira comigo. Dá dois tiros só. Ficar agachadinho aqui. Acho que eu tenho que vir por aqui para pegar esse... essa base aqui, hein? Que aqui tem a madeirinha ali, então vou levar um Shock Trooper pra lá. Mas a Wally vai destruir aquela arma montada ali, metralhadora montada. Ela aqui pra ninguém avistar ela. Ô louco, não tá marcado que era um só e pegando do lado dele, pô. Que porcaria. Vou levar o Raz aqui então. Já era. Era um líder, maravilha. Mas não tem ninguém meio do caminho aqui também. Vou tirar nele. Ah, tem um ali, ó. É um batedor. Se ele vir pra frente, pra cima, ele vai morrer. Marcar no Jin tudo, que estranho. O Jin. Shock Trooper. Mas tem um inimigo do lado de lá. Ah, claro, só o parceiro. É a Rose. Estranho, tá marcado o Jin tudo. Ah, não passa pra ela.
Que legal. Ah, passou. Não, não passa mesmo. Lindo. Já era, batedor. Vai ficar à vista do cara aqui. Ras, pare de correr a sua própria vontade aí. Você tá dando milite, deve estar acompanhando. Ah, vamos lá, nós somos Ranger, nós estamos da mesma forma. No esporte você treina ou combate. Então não vou ficar aqui sentado esperando que esses caras, esse peso morto, cheguem no meu nível. O que foi que você disse? Vocês dois, isso é um exercício conjunto, mas não podemos lidar com lutas internas. Vamos, pessoal, isso é uma oportunidade valiosa para nós assistirmos o Esquadrão E. Ah, que seja, eu tô indo na frente. Ah, não. vocês dois realmente viram o trabalho de vocês cortados. Mas o Ross ficou exposto ali, hein? Até porque ele tá longe. O inimigo ali tá longe, mas ele tá bem meio exposto ali. Com medo dele ser vítima daquele e Lancer se eu mexer. Bosta. Nossa, combinou mexer no Esquadrão 7. Você vai levar dois tiros. O Eldwise. Pegou nada. O caminho, o tanque de Eldwise. Eldwise é do Esquadrão 7, mas o tanque é o Raffen. Se a Alicia tivesse com as habilidades dela. Tá tendo jogo, hein? Nossa, tem dois engenheiros juntos. Ah, ele não se mexeu automaticamente também. Tá, só ela vai se mexer automaticamente. Vai morrer desse jeito, seu otário. Isso, tem que nem agachou pra se defender. Sua mula. Vai lá proteger Rose e Rafa. Aldois. Dá pra mais um pouquinho pra atacar por de trás dele, hein? Nossa, a Alicia é muito overpower no jogo. Ela tem as habilidades, nossa, que ela é muito poderosa no jogo.
Olha. Ela atacava, ela enchia a barra de CP dela, a barra de movimento dela. E atacava de novo, ela nunca parava. É um tanque, literalmente um tanque. A Lich era um tanque no jogo. Tancava tudo mesmo. Foi todo mundo exposto, ó. Ah, que pena, não posso movimentar eles. Tô com medo do meu Raz morrer ali, hein? Dois engenheiros. Vou salvar porque eu tô com medo do movimento que eu vou fazer vai dar errado. Então vou salvar primeiro, com certeza. Vamos lá, vou tentar levar o Raffen pra trás daquele tanque. Né? Não sei se vai dar, não. Peraí, deu certo. Ah, tem que virar meu tanque. Deu pra virar, maravilha. Vou ficar se exposto aí já era. Ah, ela consegue derrotar os dois ali. Dois engenheiros já era. Mas agora não posso movimentar ela, que senão a metralhadora vai pegar ela. Ih, porcaria. Não posso ir muito longe. Agora o Raz vai destruir a metralhadora e tomar a base inimiga. Sweet. Vai tirar, pô. Tem uma escada ali. Eu posso pegar aquele. Eu acho que tá batendo ele. Pegar o. Esse. Esqueci o nome dele. Lancer. Ah, não dá pra pegar o Lancer. Não vai atirar nele, que legal. Ataque surpresa. Não vai pegar esse ataque surpresa, pô? Toma. Dá pra recuar aqui, já que eu vou ter que fazer dois movimentos de qualquer jeito. Vou chamar eles depois, eu vou ter que gastar o. Eu já vou gastar. Pra recuar ela tem que gastar, né? Então. Vamos movimentar.
Nossa, tá pra ir por ali, que legal. Dá a volta aqui em cima. Aqui ela não passa, que 10. Vai, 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 vai. Deu tempo. Tem inimigo aqui embaixo, ó. Cadê ele? Cadê ele? Tem uma pontinha ali. E tinha outro também aqui, ó. Tem outro ali embaixo ainda. Cadê o inimigo que tá aqui embaixo? De novo, seu covarde. Tá na guerra, então, se você é covarde. Olha o inimigo ali. Owarida. Nossa, inimigo surpresa ali. Sabia que você estava aí. Praticamente era isso aí, esse batedor deles. Acho que não movimentou. O idiota não pega a cobertura, gente. Olha só. Não pega a cobertura. Fica exposto só. Você errou feio em largo. Tá, foi preso. Não vai pegar nunca ali. Mas vou tirar meu assim. Sabia que ia pegar, mas. Destruir essa parede aqui, né? Socorro. Corre, corre, Milênia. Corre, Milênia. Corre, Milênia. Ufa. Vai,
na cabeça dele. Ai. Inimigo errado, saco. Tem uma metralhadora montada ali embaixo também. Tinha tirado ali nele, ó. Burro, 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 burro. Burro. Nem esse inimigo que eu não tô vendo. Estamos aqui em algum lugar. Ué, cadê eles? Olha eles ali. Tô mais pra cá. Eu atirando longe, eles estão mais próximos. O circo não tá me deixando ver eles. Ah, o louco Riley, pô! Poxa vida, hein? Será que ele destrói os dois? Haha, fala sério. Matou os dois. Não era a intenção, mas matou. Ah, esse idiota tivesse agachado. Nossa, é legal se desse movimentar eles. Eu jogar com o Esquadrão 7 de novo. Seria muito legal fazer isso. Nossa, como o primeiro Valkyrie é legal. Gosto demais desse jogo. Atirou por quê, seu imbecil? Nossa, que mula! Ela foi lá pra uma base inimiga e ela tirou. Ela vai tirar conjuntamente com a lixa? Tá muito longe pra tirar. Nossa, que estratégia mais idiota, cara. A inteligência artificial do jogo fez agora. A lixa quase de morrer no próximo turno ainda. Nossa, tem um sniper do lado de lá. Nossa, vou ter que matar aquele sniper pra ele se não quiser perder a lixa ali, hein. Se eu perder a lixa lá, eu vou ter que matar o sniper pra eles.
Nossa, mas a minha Kai não vai chegar, tá ligado? Agacha, Milena. Flash não vai aguentar isso não. Como é que você alcança aquela fase ali? Pra tomar ela já? Vamos lá. Olha, vai alcançar sim. Capturada. Vou meter o inimigo recuperado. Vou esconder aqui pra não levar tiro com o sniper. Não erra, hein, Kai. Aê! Agora a lixa tá segura do outro lado. Ah, eu acho que não tem mais um inimigo aqui, né? Aqui embaixo. Parece que não tem mais nada. Aparentemente. Se eu não esqueci nenhum Ace aqui, né? Depois eu volto o save pra ver. Acho que acabou. Tem inimigo escondido. Tem algum inimigo em algum lugar. Operação completa. É, eu acho que esse é o fim do exercício. Sim, se eu tivesse feito uma melhor coordenação, provavelmente não teria sido. Teríamos ido mais rápido. Bem, qualquer caso, bom trabalho, pessoal. Vamos dar um tempo até a tarde. Então nós recomeçaremos a batalha de falsa. Levei um troféu, controle de dano. Um novo episódio adicionado. É isso, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu continuo depois do próximo, mas esse encontro com o Esquadrão 7, certo? Então, até o próximo. Se inscreve no canal, deixa aquele like, um comentário. E não esquece de tocar no sininho para receber todos os vídeos, certo? Então, até o próximo. Valeu!